Vamos virar, pessoal, descobrir qual é a magia. Ai, quero tanto ir embora. Ai, gente. Chinelo, né? Você usa chinelo, Brenda? Eu uso chinelo. Faltou na sua bunda na infância. Olha, gente. Nossa, que moça insuportável. Ela tá acabando com o show, né? Desculpa. Por favor. Oi, senhora, tudo bom? Tá com sono, né? A senhora batia nas crianças quando... Oi, senhora tá viva? Brenda. É chinelada. Você é a favor da palmada na criança? Não, né? Tem que matar mesmo. Nossa. E tem aquela coisa do... O pobre adere muito ao chinelo, né? Pra várias coisas. Surfar, pesca, né? O pobre vai no rio, dá uma chinelada no peixe. Tamo aqui, pirarucu! Ai! Tem várias utilidades o chinelo, né? Se virar, a mãe morre, né? Ainda bem que a Suzane Richthofen não trabalha. Ainda bem que a Suzane Richthofen não trabalha na Havaiana. Havaiana, todo mundo vira. Ai, ai, ai. E tem agora aquele chinelo novo, né? Que ele vem assim, né? É o Rider, né? Que ele cobre o pé assim, só fica o dedo pra fora. Horrível, né? Parece que o pé tá usando uma faixa. Uma coisa horrível. Eu sou contra aquele chinelo. E o jovem tá usando, né? Olha que moda, o meu vô tem um igual. Que bela porcaria. Nossa, eu odeio o jovem. Ai, Brenda, procura ajuda. Radiologia, né? Que é o negócio do raio-x. Você sabia que o... Quando que vai ter um telão de LED touch? Ficar virando papel, olha. Reciclado, cheiro de cu de mendigo. Ai, gente, eu não aguento mais fazer essas coisas. Ai, não mata a tartaruga. Vai tomar no cu a tartaruga. Tomar banho. Nem a tortuguita a gente come mais. Nossa, que bosta, que ódio. Olha. Daí parece papel higiênico. Gente, a radiologia é uma coisa muito perigosa. Pra quem não sabe o que é radiologia, é aquele negócio que você vai no médico e ele faz raio-x. E você aposenta mais cedo. Você tá... É seu sonho, né, garota? Trabalhar pouco e pegar câncer. Ai, gente, trabalhei 1 ano. Olha um nódulo, mas pelo menos tô aposentada. Ai, que alegria. Mexendo com urânio, dá uma canseira. É uma arte perigosa, né? E tem aquela radiologia. Olha uma pessoa vindo ali de graça no outro prédio. Você pode, por favor, fechar a janela? Ah, esse povo do centro, né? Faz suruba a 3 e depois fica querendo ver show de graça. Aí não aguento vir aqui. Aí comer bom amor, né? Logo acaba. Aí é só radiologia mesmo. Mas é muito perigoso a radiologia. Oi! Ah, que pena. Não vai ter outro, não. Vamos mais pro próximo tema, tá bom? Ai, o tema é meu, esse tema. Como não amar as crianças, né, Brenda? É marmelada, né? Brenda, cala a boca, cuida da sua vida. Nossa, gente, eu queria chamar aqui pra me ajudar nesse tema a minha amiga, a minha irmã, Anne Freitas. Papa, Anne. Vem aqui, minha irmã. Se puder vir hoje, que eu tenho pouco tempo. Boa noite, gente. Tudo bem? Obrigado, tchau. Não, você tem filho, você tem criança, né? Eu tenho uma filha de 12 anos. 12? Alô? É que eu queria entrevistar ela. Ele queria entrevistar. Você acabou com a graça, mas deixa, vai. Acabou com a nossa brincadeira. Imagina. Nossa, tá parecendo uma índia. E você teve ela com 12 anos, é isso? Eu tive ela com 21 anos e parto normal. Nossa, saiu lisinho, não? Só fez... Saiu. Bum! Saiu. Opa! Não sabia que estava grávida, né, aquele tempo. E ela é uma criança... Não, mas o melhor é que foi sem ponto, viu? Ah, sem ponto. Porque às vezes tem que costurar a vulva, né?
Mas eu já vi sua filha, ela tá com o mesmo peso que ela nasceu, uma criança magra. Nossa, raquítica mesmo, né? Ela parece o Mowgli, menino lobo. Nossa senhora. Ela parece mesmo, gente. Palma pra essa criança tão esquisita. E minha irmã, é difícil ser mãe de criança? Porque tem gente que é mãe de adulto, filha é um chama anjo. Sugar Daddy, que chama. Mas como é ser mãe? Vem com o papai te ajuda! Ai, caralho! Ai! Você nem sabe o que é isso, né, Brenda? Que você nunca vai ser amada por ninguém. Como é que é ser mãe de uma criança? Ela dá muito trabalho, minha irmã. Não, é só caro. É caríssimo. Caríssimo. Nossa, uma criança, né? Cara, Uma minha criança filha quanto por custa mês, Um minutinho que eu 1.500. tô falando. Vai, Quem brilha fala. é eu, você é só escada. Tá bom. Uma criança custa pra uma mãe e pra um pai 3 milhões de reais até 18 anos, sabia? Não. Olha, Eu não vivendo e tenho aprendendo. 3 Vocês anotaram? Eu não tenho 3 milhões. Não, mas você tá gastando sem ver. É que nem o bilhete único, você acha? 4 reais, 4 reais. Quando você vê, você tinha comprado uma casa, pegando terminal Sapopemba. Tá comendo tudo. É a criança desse jeito mesmo. E ela dá trabalho assim na escola, é menina educada. Não, ela é educada, ela é bem Criança educada. da boa. É do Grajaú, né? A gente é do Grajaú, então... Então não tem, não vai Grajaú. pra escola, né? Trabalha no Farol. Estuda a escola da vida. Ó o biju. Obrigada. E ela tira notas boas lá. Ah, tá boa. Nossa, uma coisa tem que dar de alegria. Ela operou essa semana do tímpano estourado, né? Ah, nossa, ouvido, que estourou. escola perigosa. Onde sua filha trabalha? Na Vale do Rio. Operou, bicho. Ela é surda de ouvido, gente, minha filha. Nossa, parto normal, né? Gestação tranquila. Filho da puta! Gente, minha filha tem parto normal. Nasci sem perna, sem braço. Boa, né? Mas que legal. Qual defeito Maia ela tem? Pobre, surda, magricélia, raquítica. Nossa senhora. Ela tem um defeito que é meu ex-marido, né? Ah, o ex-marido é o meu pai ex-marido, dela. Nossa, é. você conhece ele? Conheço. É muito raro isso no seu bairro, isso é raro. Calma, minha irmã, acabou nosso tempo. Tchau, Obrigado, gente. pessoal. Foi maravilhoso. Tchau, Brenda.